E a polícia de Rio Preto investiga a morte de uma mulher de 36 anos nessa madrugada na cidade. Olha isso, ela foi encontrada com uma alça de sutiã enrolada no pescoço. Márcia Alves da Silva foi encontrada com a alça do sutiã enrolada no pescoço nesta praça do bairro Santa Cruz, em Rio Preto. Ao lado dela, a polícia encontrou um documento de identidade e R$ 4 em dinheiro. Segundo o boletim de ocorrência, um morador de rua viu o corpo da mulher e chamou a polícia. O corpo dela foi levado para o IML e o laudo vai apontar as causas da morte. A polícia investiga o crime.